E aí, minha rapaziada, como é que vocês estão? Vocês estão de boa? Eu tô de boa. Vamos iniciando mais um videozinho aqui na Marina Rio Belo. Acabei de deixar um cliente. Ó, já apitou pra outro fazer o quê? 5 lá no Tarumãzão. 5 km pra fazer 21 pra ganhar. Eu vou, mano. Sou louco. Não tá compensando. Ó, como eu tô pertinho da água, tropa. Ó, dá pra ver o Tarumã aí. Quarta-feira eu tava pescando aí. Mano, eu vou pegar esse cliente, velho. Quero nem saber. Pra levar lá no centro eu vou, mano. Eu sou maluco, tropa. Vamos meter marcha aqui. E vamos direção ao cliente. E eu vou gravar se a minha bateria der. Amanhã tá dando boa tarde, mano. Ainda é dia pra mim. Nossa, mano, esse carregador tá me fazendo raiva. Ok, entendi. Ok. Ok, ok. Vamos que vamos, então. Ela tá no flutuante. Sun Paradise é um ramalzinho que tem pro flutuante. Então, não tá muito longe aqui, não. Não tá longe, não. Muito longe, não. Então, vamos que vamos. Vamos dobrar pra lá, porque o Sun Paradise é pra lá. Sentido pra Dourada. A gente tá sentindo Ponta Negra aqui perto. E essa área toda aqui, tropa, toda isso aqui é voltada na beira da água até lá na Ponta Negra, mano. Então tem uns condomíniozinhos aqui bem carinho, a qual eu vou morar ainda, hein. Mano, eu tô fazendo essa conversão aqui que o aplicativo me botou pra fazer. Mas eu não sei se isso aqui é mão dupla, não, hein. Mas fé em Deus, vambora. É, porque só tem essa passagem aqui pra lá. Aqui é condomínio até na beira da pista. E aqui até uma certa parte não tem mais, lá perto da água. É isso mesmo. Então vamos que vamos, rapaziada. Sejam bem-vindos a mais um videozinho desse canal. Bom dia, boa noite, não sei nem se eu falei isso. Tô desacostumado a fazer vídeo, tropa. Hoje é meu segundo videozinho do dia. Primeirozinho do vídeo já saiu aí no canal, então... Eu tô gravando bastante conteúdo porque eu tava bastante tempo parado. E aí, mano, vamos que vamos. Pegar esse cliente aqui do Uber Moto. E olha só, tropa. Vou fazer 21 km com esse cliente pra ganhar R$18. Tá compensando? De moto, sim. Em outras ocasiões, eu não pegaria, não, tropa. Mas sabe, R$18,54. É um dinheiro bom, cara. E hoje eu não coloquei gasolina ainda. Tá cá de ontem. Então pra mim tá compensando, porque hoje ainda não tive gasto. Entendeu? Eu penso dessa forma, tropa. Tipo, eu tô ganhando relativamente. A galera gosta de ganhar R$1 por KM. Pelo menos aqui no AM. É, fala aqui por Manaus. A galera aqui, pelo menos com quem eu converso. Mas uma corrida dessa, tropa, com certeza vale a pena de fazer. Entendeu? Sempre, pra mim vale, velho. Pra mim vale. Fazer os 21 km por R$18,54 pra mim vale. Entendeu? É quase 20 e outra. Eu vou pra uma localização boa de corrida, que é o centro, mano. E aqui, mano, eu não ia pegar a corrida tão cedo, que aqui nós já estamos nos final. Aqui só é condomínio, então... Vale o pessoal que mora no condomínio, mano, tem carro, certo? E a maioria do pessoal que vem são pessoas para trabalhar nele, tipo Uber Moto. Raramente uma pessoa vai sair daqui do condomínio pedir um Uber Moto, mano. Raramente. Eu sempre tô por aqui. Eu moro aqui perto, tropa. Bem aqui pertinho. Alguns quilômetros eu tô aqui perto também, na beira da água. Nunca apita pra cá, mano. Tu pode vir de manhã, de tarde, ligar o aplicativo lá perto de casa. Não tem corrida que vá daqui pra lá, mano. Não tem. Não tem ninguém. É difícil. Só vindo. Então, é isso. Vambora pegar esse cliente. Vambora e abastecer. Eu tô só com uma barrinha de gasolina, mas essa barrinha de gasolina eu chego no centro tranquilamente. Mano, quando a minha motinha tá com uma barrinha piscando, ela não tá nem piscando ainda. Ela ainda tá com 1 litro e pouquinho, mano. E 1 litro e pouquinho é o suficiente pra eu me chegar no centro de boa. E se passa, eu vim sozinho ainda, dá pra me voltar, mano. Ó, flutuante, bababá. Ó, ali já dá pra ver
O Tarumãzão. Já dá pra ver que tem uma altitude maior lá da paredezinha. E aqui o fluxo maior do pessoal que trabalha aí na beira com os flutuantes. E ó, o pessoal que vai curtir, olha só. Esse cara não tá preocupado com a vida. Hoje é sexta-feira, ó, o jetzão. O jetzinho desse aí tá do preço dessa S10, menor. Cento e poucos mil. O cara vai manobrando 200 pau aí. Se vacilar, quebra um. É isso, hein? Um dia nós chega nesse patamar, tropa. A gente vai chegar lá, mano. Calma, tropinha, calma. A gente vai aos poucos. Ó, ela falou que tá no São Paradise. Aqui direto eu sei que é a Praia Dourada. Já vim aí tirar. O São Paradise fica nessa direita aqui, mas não. Cadê? Tem alguma placa? Ó, Praia Dourada, beleza. Aí, ó, São Paradise. É um flutuante muito da hora que tem aqui. Eu não curto muito, tropa, porque eu não bebo e não curto muito barulho. Então, é um flutuante que pra mim não tem muita relevância, mas a boca que fala dele bem, ou a boca que fala dele bem. Então, eu curto mais os outros flutuantes, que é mais lá pra dentro, mais reservado, sem muito barulho. Mas de boa, entende? Aqui fica muito fluxo de lancha e de pessoas devido ter bastante balneário e marinas aqui. Ela falou que tá bem aqui. E agora tem que falar aqui com a mulher dessa portaria, tropa. Falar aqui pra ela que eu tô aqui fora. Cheguei. Ó, cara, é Uber também. Ó a beirinha da água lá. Aí ela já viu que eu cheguei. E é isso, tropa. Vou ficando por aqui. Só um videozinho bem curto aqui pra vocês. Naqueles piques, ó, a beirinha da água, dá pra ver a água daqui, o flutuante. Vocês, eu não sei se dá pra ver, não. Mas eu já tô aqui. Estamos funcionando das 10 às 19. Que hora é? Já é 10, mano. Os caras estão atrasados, hein, mano. Já é 10h49, não tem ninguém. Enfim. O cara meteu o pé, mano. Cadê a cliente? Meu Deus. Cheguei, cliente. Mas tá trancado, eu não vou invadir aí, né, tropa? Aí a corrente descer aí. Aí lá vem ela. E aí, tropa, vou ficando por aqui. Se inscreve no canal se você gosta de conteúdo como esse. Semana que vem a gente vai estar aí com um caiaquinho em breve pra vocês. Vocês vão ficar por dentro de tudo. É nóis, falou e fui. Segue nós nas redes sociais. Forte abraço a todos vocês. Fui. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.